Sam, I am. Prisoner captured by unknown means was transported into the exiled lands, crucified and left to die for crimes that they may or may not have committed. Death comes swiftly on black wings, until fate intervenes. Thirsty, dead man. Shall I cut you down from that corpse tree? It might kill you. You civilized men are soft. Your lives are not nailed to your spines. Where I come from, we kill our enemies in battle. We don't leave them in the desert to die like dogs. So, you live again, dead man. This land does not love men. You are marked. Cross the ghost fence wearing that. It might have been kinder to leave you on the cross. Live. Love. Burn with life. Slay and survive. We will meet again, dead man. Homem morto, hein, cara? Tá me chamando de homem morto. Tá aí. Acorda, maluco. Hello? Tô homem morto. Beleza. Vou começar como sempre, correndo igual louco. Como que pega as coisas aí? Ah, já peguei, já peguei. Tô pegando. Beleza, o jogo mudou, hein? Fomos salvos pelo Conan, hein, manos? Conanzito, me chamou de homem morto. Beleza, né? Valeu pelo salvamento aí. A stamina indo pro saco. Ainda continua rude, meio que rude, né? Umas madeirinhas. Esse jogo é Battle Royale, galera. É mentira. Esqueci. É porque me falaram que Free Fire é o Battle Royale, então. Esse aqui é. Free Fire Survival e esse aqui é Battle Royale. Então, tem que saber o que você quer. Jogar o jogo de Survival é Battle Royale, Free Fire. Battle Royale, Conan? O jogo Battle Royale. Sai daqui, ô. Morceguinho. Sai, seu lixo. Gods curse this sandstorm. We were forced to take refuge before the wind scoured the skin from our faces. There is something in the storm. Beasts. We hear the skittering of their paws outside the ruins, and their howls mingled with the screaming winds.
The men are scared. I've put them to work crafting rudimentary weapons and torches from the loose stones and rough plants that dot this place. I've yet to meet a beast that liked fire or the bite of the axe. Tá falando demais, hein, mano? É a voz, hein? Ó, o jogo melhorou, hein, velho? Mudou como? Faz o quê? Uns 6 meses que eu não tô jogando? Lá vamos nós. Vai ter que craftar alguma coisa. Como é que crafta aqui? Inventário. Deixa eu fazer uma mudança radical aqui rapidão, galera. Sistema Rust. Controles. Não. Controles deve, né? Teclado. Papapá. No I. Cadê o I? I. Tab. Voltar. Aí sim, cara. Craftar o machado. Picareta. Boa. E armamento. O que que temos de armamento? Ah, tem que subir, né? Atributos. Talentos. Eu quero armamento. Arqueiro, não. Armas. Beleza. Agora podemos fazer armas. Cadê a faca? Facosa. Precisa de pedra e twine. Twine. Twine aqui. Belezura. Facosa. Não tenho pedra. Vamos pegar mais pedra aí, vai. Aí, galera, tô gravando esse vídeo ao vivo na Streamcraft. Então, se quiser acompanhar, todos os dias, Cube TV, Streamcraft. Cube TV de manhã, Streamcraft de tarde e de noite. Então, vê se segue lá. E não se esqueça de apertar o like aí, porque sabe o que acontece? Acontece você não apertar o like, você não vai receber as notificações do canal. Aí o YouTube vai achar, não tá interessado no canal do Sam, então, né? Vou botar outra coisa pra ele. Mas você dá um like aí, deixa um comentáriozinho. Deixa um comentário, qualquer coisa aí. Fala, Sam, e aí? Beleza? Mata tudo, deixa nada. Alguma coisa assim. Vamos lá, vamos lá. Vou roubar uns ovinhos aqui. Ué? Já começou a treta ali. Vaza, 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 mano. Que isso, rapaz? Eu bebi água ou não? Bebi, bebi. Já era. Estabelecer a nossa base. Caraca, o mapa. Eita. Ah não, cara, eu não quero treta não. Dá licença, mano. Com licença, passando a hora de casa. Ladrão de ovos, mano. Qual foi? Tô comendo ovinho aí. Se não é ouvindo o DJ, a gente tá bem, né, mano? Eu acho. Eu não vou fazer igual na última vez que eu fiz aqui, hein, manos. Passar pelo deserto vai ser sinistro, cara. Tá, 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 tá. Por onde que a gente pode passar? Por aqui. E subir pra cá. Vai ser longa distância. Mas pelo menos a gente chegar num lugar bom. Vou ter que aumentar minha stamina, velho. Tá indo pro saco muito rápido. Conan é delicioso também, né, galera, de se jogar. Tem um monte de DLCs que eu não sei pra que servem. Eu acho que skin, só skin, construções e tal. Então. Eu tenho algumas DLCs. Vamos lá, vamos lá. Atributos, agilidade, resistência, socorro consome menos vigor. Esse aí é bom. What? Já acabaram os pontos. Beleza. Ué! Ah, ainda não termina o nível, por isso. Mas aqui é tranquilo. Caraca, tem muito mais NPCs aqui, velho. Olha aí o tanquezinho. Ah não, tu vai vir atrás de mim mesmo, cara. Ah, crocodile, crocodile.
Treta com o Crocodile. Deixa eu roubar a caixinha de vocês. Pegar tudo. Ai, tem dois Crocodiles. Sai. Ai, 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 ai. Caraca. Ah, essa, mano. Falou, Crocodile. Vai tretar com os malucos lá, ó. Calma aí, rapaz. Come ovo, come. Esqueci como que aumenta a vida, cara. Bom, daqui a gente vai atravessar até aqui. Aqui é o melhor lugar, galera. Aqui perto, aqui. Nesse laguinho aqui, ó. Ou perto da ponte. Não lembro. Um desses lugares aqui é bom. Aqui, eu acho que é aqui que fiz minha base do Deus Nephos. Aí vai ser interessante. Pera aí, o que é isso aqui? Metal? Boa. Já temos metal, né, galera? Eu acho que tem muito mais NPCs, hein, mano? Ó, não tem ovo aqui? Beleza. Como que sobe a vida de volta? Não era comendo, mano? É, comendo sim. Nephos, Nephos. Tira a arma da mão, mano. A gente não pode se perder, vai. Pra cima, vai. Pra cima, vai. Pera aí. Fica aí, Crocodile. Esse aqui é Crocodile Master, não é? Olha o tamanho do bicho. Ai, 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 ai. O Crocodile Master ali, velho. Tchau, tchau, tchau. Pera aí, rapaz. Qual foi? Me respeita aí, mano. Acabei de nascer, mano. O cara já quer me matar. Como que tá o peso? O peso tá de boa. Cuidado, que a gente vai atravessar uma região sinistra, manos. Tem como... A força... Poxa. Não conseguimos chegar a nível 1. Mas tudo bem. Come ovo, come. Recupera a vida. Tem que cozinhar umas carnes aqui pra gente começar a recuperar a vida. Tô relembrando, galera. Aos poucos vou relembrando das coisas. Faz roupa. Calma aí, cara. Calma aí. Como assim faz roupa já? Não quer ver meu corpo sexy? Corpicho sexy? Sou sexy. Sou Conan. Ai, faz roupa, vai. Agora para de chorar aí. Fiz roupa aí, vai. Não quer ver corpo sexy, mano. As meninas vão... Não vão curtir muito, não, hein. Sua sugestão, hein. Aí, meninas. Tem um maluco lá que falou pra colocar roupa, então... Perdeu. Ei, barulho de aranha, cara. Eu já fiz uma casa aqui, quem lembra dela? Caraca, faz tempo. Eu tinha uma casa aqui uma vez. Era uma vez. O Sank fez uma casa aqui. Vambora. Atenção, senhoras e senhores. Prepare-se pro ladrão de ovinho. Eu sou profissional. Tá vendo daí ovo aí, cara? Carro do ovo está passando na sua rua. O carro do ovo do avestruz. Ovo fresco. Avestruz. Ai, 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 ai. Está passando na sua rua. Ai, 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 ai. Que isso? Ai. Fala aí, gente. Ah, não, não. Dá fora daqui, mano. Isso, treta aí, treta aí. Deixa eu pegar o metal aqui. Cara, ovo de avestruz é igual do ovo de pinguim lá. Da rua lá. Pera aí, ó.
Não, não, não. Vou vender, depois eu te dou lucro, beleza? Assim que eu conseguir uma graninha, eu vou te passar o lucro. Manos, tem que ter coragem de chegar. Tem que ter coragem de tentar chegar lá, tá? Só digo isso. Eu vou descer pro rio e vou seguir ele. Por aqui. Até aqui. Vai. Help me! Linguinha atrás de mim! Oh! Ele tá cuspindo, mano. Também. Qual foi, cara? Errou! Beleza. Aqui tem coragem. Olha só. Nível baixo, novatinho. Novatinho. Tá nas aventuras aqui. Eu tava no deserto perdido. Queria chegar numa área verde. Cansei de ver tanta areia assim na minha cara. Oh, saudade das minhas terras. Vou fazendo um... Eu tô fazendo um Conan RP, galera. Pega tudo, deixa nada. Será que é por aqui? Que isso? O que que tem? Retiro do... sacerdote rei. What? Mas aí tu vai analisar o que eu falei? A minha história é meio furada, mas eu posso contar de outro jeito. Siga a história. لما كنت وحدي في الصحراء العامقة ذهبت من خلال أمياه زرقاء وبيضاء. ما هذا الذي أراه حولي؟ أي viu? Como ficou melhor a história? إنه الكروكودايل. إنه التمساح العملاق. هيا نجري. Bom. Ó, cara, ô. Dá licença aí, mano. Qual foi? Vá, volta pro seu lago aí, cara. Boca do Caos. Eu não curti muito o nome, tá? Eu acho que eu vou tomar uma surra inacreditável aqui. Deixa eu ver se eu consigo upar mais atributos aqui. Vou gastar tudo aqui, mano. E a força? Beleza. Vamos, vamos que vamos. Agora tem coragem. Cara, a escala não vai dar, né? Pela stamina que eu tô. Fudida. Não vai dar pra escalar, não dá? Eu não sei se vai dar pra subir. Mas vamos tentar. Quem não tenta... Como que é? Quem não tenta não janta? É, quem não tenta não janta. Provérbio novo, galera. Era uma montanha super alta. Super alta não, não, não. Antigamente não usavam super. Era uma montanha muito alta. Eu tava na dúvida, será que eu conseguiria subir? Tentei pela esquerda. Vou tomar um tombo aí gigantesco. Aí, mano. Boa, cara. Só vai. Aí, moleque. Você ficou louco, mano? Tu vai cair. Eu vou cair! Ajuda aí!
Não, se fosse Spider-Man já tava lá em cima, né, gente? Desce aí, cara, mano. Caraca, tu tá de saca, né? Desce, desce. Vamos lá, suas aventuras no muro. Episódio 3. Será que o nosso aventureiro vai conseguir subir essa montanha? Aí. Não faz cagada, pelo amor de Deus, cara. Sobe, para, sobe, para, sobe. Analisa a situação. Esquerda, direita e vai. Dá pra subir, mano. Dá pra subir. Vou te falar. Vou ter coragem, velho. Tu consegue subir até ali? Se tu conseguir, já era, mano. Vai. Vai, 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 vai. Ué, rapaz! Respeita o Conanzito, hein, mano? Respeita o Conanzito aqui, rapá! Vai, Conanzito, vai! Mas aí, Conanzito, como que a gente vai fazer? Não, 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 peraí, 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 peraí. Desce, desce, cara. Isso, carrega. Nunca suba sem estamina. Boa, moleque. O nosso Conanzito subiu a montanha. Era muito corajoso e grudento ao mesmo tempo. Cara grudento do caramba. Aí. Fala tu. Só faltava descer esse lado. E a gente tava no paraíso. Decidi arriscar minha vida. Boa, moleque. Quebrou umas pernitas, mas... Fala tu. Respeita o Conanzito, manos. Ih, cara. Conan. Conan. Só vai, cara. O que que tu fez? Boa! Chegamos aí, gente. Qual foi, galera? Qual foi, manos? Chegamos no nosso, no, no, na no, nas nossas terras antigas. Até as terras dos meus ancestrais. Os adoradores do deus Nephos moravam por aqui. Eu precisava achar nosso terreno. Nosso terreno? As nossas terras, né? Comi uns insetos podres aqui, mas não tá enchendo a minha vida. É ali, hein? Eu me lembro dos meus ancestrais falarem de uma ponte gigantesca de água. Eita, o que, que é isso que eu vi lá em cima? Ela acabou, olê, lobo! Pera aí, Lobinho, acabou a estamina, mano. Não vale, hein? Pera aí, Lobinho. Lobinho, acabei de chegar aqui, mano. É o receptivo, é? Toma, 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 toma. Tá fora daqui. Não. Fora. Oh! Eita, cara. Calma aí. Na próxima vez a gente vaza, hein, manos. Eu tô sangrando, eu tô sangrando. Eita, cara. Não, não vou morrer não, né, cara. Como que parou o sangramento, mano? Come, come uns insetos aqui. Umas plantas, come blueberry, blueberry. Isso, blueberry, blueberry, blueberry. Como que faz a cama, gente? Tem que fazer cama urgentemente aqui. Caraca, quase morri, mano. Calma, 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 calma. Saco de dormir, qualquer um, serve.
Só pra não voltar do zero, cara. É isso aí, galera. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever, deixar um comentário. É nóis.